Agora vamos fazer a impressão da primeira cor. Colocamos o papel sobre a matriz amarela com as máscaras de papel. Nós, aos efeitos práticos da aula de hoje, estamos fazendo com papel rasgado de forma aleatória. Se vocês quiserem fazer um trabalho mais acabado, vocês podem fazer com bisturi, com estilete, fazer um tipo um negócio calado e depois acrescentar e fica muito legal. Bom, agora passamos a primeira cor pela prensa. Tentamos que o papel não saia debaixo do rolo para que não desencaixe. Então, a primeira coisa seria colocar o papel aqui. Pegamos a matriz, colocamos em outro lugar. Mais uma vez, a ordem vai ser a mesma. A gente trabalhou com amarelo primeiro. Vamos agora trabalhar com a cor vermelha. Deixamos cair. Como tem um papel... opa! Acho que sujei... isso aqui, temos que ficar muito atentos a... possíveis erros que podem comprometer a impressão, tá? A gente coloca o papel, coloca os feltros e mais uma vez passamos por debaixo da prensa, aqui o cilindro. E agora eu exagerei e passei demais. Aí o que eu tenho que fazer? Retroceder aos poucos, sem tocar o papel, para conseguir mordê-lo no lugar em que eu tinha parado antes. Então, agora eu tiro a matriz vermelha e colocamos azul. Enquanto isso, amanhã eu vou te pedir para ir colocando ao contrário em outras áreas sobre o fantasma. Mais uma vez a gente abaixa cuidadosamente a nossa matriz, a nossa impressão, desculpem, sobre a matriz. Alisa o feltro e mais uma vez passamos pela prensa, acho que é a última, do positivo, ou seja, da monotipia em positivo, acho que ainda falta um pouco mais, falta. E aqui, agora, a gente retira. Imagem. Então, por exemplo, eu gostaria agora de comparar com a que fizemos anteriormente com tinta à base d'água. Não sei se dá para se perceber a simples vista que tem umas cores que são mais intensas, tem mais nuances, então, cada tipo, basicamente o que interessa dizer aqui é que independência do tipo de tinta empregado para se fazer o trabalho de monotipia, assim de diferente será o resultado. Então, agora a seguir vamos fazer a impressão dos fantasmas. Bom, para finalizarmos, vou fazer a impressão do fantasma da monotipia com tinta tipográfica de vaso oleoso.
a gente apenas movimentou de lugar os pedaços de papel que funcionaram como máscaras na impressão. E a diferença com relação às primeiras impressões, às impressões anteriores, está no fato de que, ao invés de imprimir a cor amarela em primeiro lugar, agora, desta vez, eu imprimi a vermelha. Por que eu fiz isso? Porque, embora exista uma praxe de ter uma ordem com relação às cores, de fato, quando a gente modifica a ordem das cores, se modifica o resultado da impressão. Então, voltando àquele apelo ao aspecto lúdico da gravura, o fato de modificarmos a ordem de impressão cria efeitos diferentes na gravura. Vamos com o azul agora. Vamos deixar o amarelo para a última. Então, tira um pouco, acho que tem muita. Espera aí. Vamos tirar este aqui, senão não vai sair de baixo. Eu quero que saia esse de baixo. Tira esse daqui também. Colocamos a matriz. Descemos o papel. Com cuidado. Descemos os feltros. E passamos pela penúltima vez debaixo do rolo da prensa. Eu acho que ainda há azul. Então, o que eu vou fazer? Para conseguir o azul, mesmo tendo passado pouca tinta com o rolo, fique mais intenso, eu vou aumentar a calibragem da prensa e vou passar mais uma vez. A cor azul vai pegar bem melhor. E mais uma vez eu passei um pouquinho, não fiz a marcação na prensa para saber onde que acaba, mas agora ele não vai sair do lugar. Então, inacreditavelmente, com relação à gravura anterior, na qual o azul quase não saiu, agora ficou hiper intenso, porque eu aumentei a pressão, ao ponto que eu diria que esta gravura já está pronta, que não precisa da amarela. Então, é a parte da brincadeira que a gente faz quando faz gravura, ou seja, da parte lúdica. A gente, deixa eu terminar de tirar daqui, da prensa, está prendido. Esta foi a impressão do positivo, utilizando as três cores primárias. Esta foi a impressão do negativo ou de fantasma. E vejam, o azul aqui praticamente inexiste. Agora, esse azul que praticamente não existia na primeira gravura, domina a cena na segunda. E domina de forma assim contundente, ou seja, fica uma gama de tons azulados esverdeados muito interessante. Mais uma vez, gostaria de incentivá-los a que, durante o exercício da gravura, seja monotipia, mais para frente monotipia em relevo, gravura em relevo, etc., vocês consigam deixar de lado a preocupação por fazer uma coisa da forma certa e fiquem apelando ao aspecto lúdico da gravura, e isso que vai fazer com que vocês consigam melhores resultados. Bom, agora vamos fazer uma demonstração de iluminar uma gravura. O que é iluminar uma gravura? Bom, é o seguinte. Geralmente, quando trabalhamos em gravura, a gente trabalha com a gravura em preto e branco ou a gente trabalha com a gravura colorida. A gravura colorida é aquela na qual, por exemplo, este exemplo que tenho aqui em mãos,
que já foi feito numa aula anterior, na qual a gente pega várias matrizes diferentes, passa cores diferentes em cada uma delas e as sobrepõe. Então, isto é uma matriz, uma gravura colorida. Agora, gravura iluminada é quando eu apenas imprimo em preto. Não há cor. E por que se chama de iluminada? Porque da mesma forma que as iluminuras dos séculos 14, 13, a gente vai utilizar um pigmento base da água, geralmente aquarela, e com a ajuda do pincel vai acrescentar cor nas áreas brancas do papel. Então, por exemplo, aqui é importante saber que para poder iluminar uma gravura, ela não pode ter uma área de preto muito grande, caso contrário, por ser tinta oleosa, a tinta, a base da água não tem aderência. Então, há duas formas básicas de se trabalhar a gravura iluminada. A primeira seria a seco. A seco quer dizer o quê? Eu apenas umedeço o pincel com a tinta e trabalho diretamente sobre a gravura, dando poucos traços, sem insistir demais. Na realidade, a gente deveria passar no máximo uma ou duas vezes nas áreas que está iluminando. E deixamos secar. Aqui, a intensidade da cor que a gente utiliza, a gente controla por intermédio da quantidade de água que o pincel tem na sua ponta. Ou seja, dependendo do quanto eu molhar ou não o pincel, a tinta vai ficando mais encorpada ou menos encorpada. E se, por acaso, ficar muito forte numa área, eu pego um pedacinho de papel toalha e enxugo. Enxugo. Então, agora eu vou fazer o céu utilizando pigmento azul e vou tentar graduar o grau de intensidade desse azul com a quantidade de água que está no meu pincel. Aqui, o que vocês podem fazer é apenas tentar não passar muitas vezes por cima da mesma área, para evitar sujar a cor. E a outra coisa que é importante é que enquanto a gente faz isto, a gente tem que tentar que a tinta não seque na área em que está trabalhando, caso contrário, aparece uma marca diferente entre o que estávamos fazendo e o que já tínhamos. Então, por exemplo, escureceu demais, de novo, volto ao recurso do papel toalha. E agora eu tenho uma gravura iluminada. Comparemos, por exemplo, com uma gravura que é colorida. Vejam que é muito mais transparente, muito mais suave, leve, em comparação com a anterior. Agora, esta aqui foi uma gravura iluminada a seco, quer dizer, eu somente adicionei cor mais água sobre o papel. A seguir, eu vou fazer o contrário. Seria trabalhar com uma gravura a úmido. Isso quer dizer, com licença, vou trocar a água para que fique limpa e já voltamos para fazer essa demonstração. Na segunda forma de se iluminar uma monotipia feita com preto, ou aliás, de se iluminar uma gravura qualquer, desde que seja impressa apenas com preto, é a úmido. Quer dizer que eu vou pegar um pincel apenas com água e vou aplicar essa água nas áreas onde eu pretendo colocar ou acrescentar cor. Então eu vou colocar a água aqui e depois de colocar a água eu vou pegar um pincel e vou pingar a tinta nela. Isso vai acontecer o seguinte: a tinta vai se espalhando
de forma diferente nas áreas onde a água já está, onde o papel está umedecido. E ela cria uns efeitos completamente diferentes àqueles que a gente conseguiria iluminando a gravura com tinta preta, com tinta pura sobre o papel seco. Por exemplo, eu posso manipular no sentido de deixar escorrer de um lado para outro até achar uma forma que eu considere adequada, aí deixo secar, ou posso, se achar que ficou muito escura demais, enxugar com papel toalha. Mas basicamente o método é dessa simplicidade, ou seja, eu pego água, acrescento numa determinada área, ela não vai grudar sobre a área que tem preto, e depois uso o pigmento e mais uma vez pingo, e automaticamente a tinta começa a se espalhar sozinha nas áreas nas quais eu tinha umedecido previamente. Então, depois de seca, se vocês puderem observar o trabalho, vocês veriam que depois de seca a tinta aquarela sai de cima da área na qual existe a tinta tipográfica, ou no caso litográfica. O exemplo que temos aqui é uma litografia, mas a ideia seria que há duas formas. Veja que se a gente pudesse tomar lado a lado as imagens, veria que uma tem uma nitidez muito maior que a outra, tem mais contraste, e isso seria interessante. Mas o importante seria salientar que iluminar uma gravura é a forma mais simples de se colorir uma gravura. Agora, atenção, de se colorir, de se acrescentar cor a uma gravura, mas não é uma gravura colorida. Gravura colorida é aquela na qual a cor é acrescentada diretamente na matriz e impressa uma, duas, três vezes, dependendo do número de matrizes. Aqui seria a forma mais simples e mais corriqueira de se trabalhar. Muito obrigado pelo seu tempo e nos vemos na próxima aula.